Olá, seja bem-vindo ao canal Universo de Números, sou o professor Augusto, não esqueça de se inscrever no canal, e gente, deixa seu like aí no final do vídeo e compartilha aí o vídeo com os amigos, beleza? Vamos lá para nossa aula de hoje. Bom, vamos falar sobre números racionais e fração de quantidade, certo? Bom, módulo 45, né? Nos módulos que tratamos da multiplicação de números racionais, retomamos uma das principais ideias envolvendo frações, a fração de quantidade. Neste módulo, ampliaremos esse estudo retomando a ideia envolvida, né? Veja alguns exemplos. Exemplo 1. Uma cientista está manuseando líquido em um frasco com capacidade para 450 ml, que estava totalmente cheio. Ela retirou o líquido 2 nonos dessa quantidade. Com base nessas informações, podemos obter a quantidade de líquido retirado do frasco e a quantidade que sobrou nele, né? Acompanhe. Quantidade retirada, 2 nonos de 450 ml. Quantidade retirada, 2 nonos vezes 450 ml, né? Então é 2 vezes 450 dividido por 9, ou 450 dividido por 9 vezes 2, tá? Lembra lá do assunto anterior que a gente já viu sobre isso, tá? Então, 2 vezes 450 dá 900 dividido por 9, 100. Então, fica 100 ml, ok? Esse mesmo cálculo pode ser feito dividindo 450 pelo denominador, né? Como eu acabei de falar, 9, e multiplicando o quociente obtido 50 pelo numerador 2. Esse algoritmo pode ser compreendido por meio da ideia de proporção, tá? Veja no esquema seguinte. Então, olha só, né? Da proporção, 9 dividido por 9, né? 9 nonos, né? É a mesma coisa que o inteiro, né? 9 dividido por 9 é 1. Então, equivale ao inteiro, que é 450 ml de um inteiro, né? Então, dividido por 9, né? Fica 1 nono, tá? Apenas o numerador, tá, gente? Aqui nesse caso, né? Certo? Então, 1 nono de 50 ml, né? 900 e 450 dividido por 9 dá 50, tá? Certo? E 9 dividido por 9 dá 1, ok? Certo? Esse 1 eu multiplico por 2, vai dar 2. E 50 eu multiplico por 2, dá 100. Quando eu multiplico 1 por 2, que dá 2, fica 2 nono. Então, 2 nono equivale a 100 ml, tá? Veja o passo a passo que ele fez, ó. 450 por 9 dá 50, 9 dividido por 9 dá 1, ambos pelo mesmo número. Depois multiplicou o 1 por 2 e o 50 por 2, deu 2 nono e deu 100. Então, 2 nono equivale a 100 ml, tá? Observe no esquema a razão pela qual dividimos a quantidade total de 450 ml pelo numerador 9 para depois multiplicar pelo quociente por 2, né? Exemplo 2. 2/3 da metade dos 30 alunos de uma turma usam óculos. Quantos alunos dessa turma usam óculos, né? Essa resposta pode ser obtida por meio do seguinte cálculo: 2/3 de 1/2 de 30, né? Então, 2/3 da metade dos 30 alunos de uma turma usam óculos. Quantos alunos dessa turma usam óculos? Então, fica 2/3 de 1/2 de 30, né? Então, 2/3 vezes 1/2 vezes 30, que é igual a 10. Portanto, 10 alunos da turma usam óculos. Aí, nós caímos no módulo 45, tá, gente? É números racionais e frações e fração de quantidade, tá? Então, vamos lá. Questão número 1, tá? Lembrando, gente, copio a resolução de aplicação no livro, tá? Faça o exercício proposto e tire foto aí, tanto do proposto quanto da aplicação, e anexa lá na sala de matemática, ok? Tá? Anexa lá como atividade, como teste, tá? Que assim eu consigo acompanhar quem são os alunos que estão entregando e quem são os alunos que não estão entregando, ok? Então, vamos lá. Questão número 1. Em uma pequena fábrica de chocolate artesanais, a produção de bombons é distribuída em caixas, né? Sendo a mesma quantidade por caixa. Em cada uma delas, há vários sabores, sendo 5 catorzeavos de bombons de cada caixa com recheio de morango. Então, considerando uma produção de 630 bombons,
de todos os sabores, quanto deve ter recheio de morango, né? Então, vamos multiplicar 5 14avos de 630, tá? Assim eu vou descobrir. Vou pegar aqui a caneta. Tá sem espaço aqui, né, gente? Eu vou fazer esse cálculo. Vou fazer esse cálculo aqui embaixo, tá? Do outro lado, lá direito. Então, vai ficar 5 14avos vezes 630. Tá? Assim eu vou descobrir a quantidade, né? Quanto deve ter recheio de morango. Assim eu vou descobrir a quantidade de bombons que tem o recheio de morango, tá? Porque ele fala assim, ó, sendo 5 14avos de bombons de cada caixa com recheio de morango. Como no total tem 630, então é 5 14avos vezes 630, tá? Assim, a gente pode multiplicar, gente, o 5 vezes 630, dividir por 14, ou pegar 630, dividir por 14 e multiplicar por 5, tá bom? Ambos, ou um ou outro, tá? Então vamos lá. Como o assunto mostrou, eu posso pegar 630 e dividir por 14. O resultado eu multiplico por 5. Ou eu posso pegar os 5, multiplicar por 630 e depois dividir por 14. Tá bom? Vamos fazer essa divisão aqui. 630 dividido por 14, tá? Que vai dar 45, tá? 630 dividido por 14. Essa divisão, né? 630 dividido por 14 vai dar 45. 45 eu vou multiplicar com 5, tá? Certo? Então, 630 dividido por 14 dá 45. 45 vezes 5 é o resultado, tá? Então, 45 vezes 5. Então, vai ficar 45 vezes 5, né? 5 vezes 5, 25. Vai 2, 5 vezes 4, 22, 22. Então, 225 bombons vai ter o recheio de morango, tá? Se você multiplicar, como eu falei, 5 vezes 630, depois dividir por 14, também vai dar o mesmo resultado, tá, gente? Tá? Vai dar o mesmo resultado. Então, você escolhe a melhor forma aí, como você deseja fazer, tá? 2. Escreva cada item na forma de uma única, expressão e calcule seu valor, né? A terça parte de um quinto de 60. Então, terça parte, um terço, vezes um quinto, vezes 60, né? Lembrando que o D tem a função de multiplicar, né? D aqui e D aqui, tá? Então, um terço vezes um quinto de 60, né? Então, ó, uma vezes um é um, uma vezes 60, 60. 3 vezes 5, 15. Debaixo de 60 existe 1, né? 3 vezes 5, 15. 15 vezes 1, 15. Então fica 60 dividido por 15, que é igual a 4. Ok? É a resposta da letra A. Letra B, 3 quartos da quinta parte vezes 1 quinto de 1.000. Lembrando que debaixo desse número existe o número 1, né? Então, vai ficar 3 vezes 1 é 3. 3 vezes 1.000, 3.000. Sobre 4 vezes 5, 20. 20 vezes 1, 20. Esse zero eu cancelo com esse. Sobra 300, né? 300 dividido por 2, 150. Ok? Continuando, beleza? Cada uma das figuras está dividida em 16 partes iguais. Em qual delas a parte cinza corresponde a 5 oitavos da área total, né? Nós temos aí A, B, C, D e E. Então veja só, a letra A não é porque ele perde a parte cinza, tá, gente? E a letra A está tudo em branco. Então a letra A descarta não é. A letra B, a parte cinza, eu tenho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, né? E o total eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, né? Como ele fala.
Então, seria 8 sobre 16, tá? 8 sobre 16, se eu simplificar, vai dar 1/2, tá? Então, não é a letra B, tá? Letra C, ó, eu tenho cinzas, eu tenho 7, então também não é, tá? A letra C não é. E a letra E, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 cinza e o total eu tenho 16. A letra E é 5, 16 avos, ok? Certo? E a letra D, ó. A letra D eu tenho 16 no quadradinho total, né? Tudo fala que todos eles têm 16, né? 16 partes, no caso, certo? Então, aqui na D também tem 16. Mas cinza tem o quanto, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tenho 10 cinza sobre o total, que é 16. Então, aqui eu vou simplificar por 2, né? E dá para dividir por 2, tanto o numerador quanto o denominador. Então, 10 dividido por 2, 5. 16 dividido por 2, 8. Pronto, então a gente achou aí, né? 5 oitavos da área total, né? Qual delas corresponde? Então, a letra D de dado, ok? 4, né? Uma excursão foi planejada por um grupo de amigos que contratou o serviço de uma empresa de transporte para transportá-lo de um ônibus, né? O tempo total de viagem é de 5 horas e o motorista parou em um posto quando já havia percorrido 2/3 do tempo total. Nessas condições, quantas horas e quantos minutos ainda faltam para terminar a viagem, né? Então, 5 horas era o tempo de viagem. O motorista parou aí um posto quando já havia percorrido 2/3 do tempo total, né? Certo? Então, a gente vai transformar isso aqui em minutos, tá? Então, 5 horas em minuto, eu vou multiplicar por 60. 5 horas... Eu vou multiplicar por 60, que eu transformo em minuto, né? Certo? Então, 5 vezes 60 dá 300. 300 minutos. Então, esse era o total de minutos, tá? 5 horas que vai 300 minutos, tá? Então, ele parou no ônibus, ele parou o ônibus quando já havia percorrido 2/3 do total do tempo, né? Então, 2/3 de 300. 2/3 de 300. Então vamos lá, vamos fazer por aqui, né? Isso aqui é um zero, tá, gente? Não é um 6, que é um zero também. Então vamos fazer ao contrário, né? Eu poderia pegar o 300 e dividir por 3, tá? E multiplicar por 2. Então vamos fazer ao contrário: 2 vezes 300, 600. 600, repete o 3. 600 dividido por 3, 200 minutos. Então 2/3. Equivale a 200 minutos, né? Percorrido, certo? Então tá faltando ainda, né? Então ele pergunta: nessas condições, quantas horas e quantos minutos ainda faltam para terminar a viagem, certo? Então veja só: então 2/3 ele parou quando havia 2/3 do total, 2/3 equivale a 200 minutos, então ele já tinha percorrido 200 minutos. 200 minutos, como é 300 total, então é 300 menos 200. E dá um total de 100 minutos. Então ainda faltam, né, percorrer 100 minutos, certo? Ou, né, 100 minutos é a mesma coisa que uma hora. Deixa eu apagar aqui que eu ia colocar minutos e botei o igual, né? 100 minutos é a mesma coisa que, deixa eu botar aqui minutos para vocês saberem, 100 minutos é a mesma coisa que uma hora e 40 minutos, né? Certo? Então falta no total 100 minutos ou uma hora e 40 minutos, tá? Pode ser essa resposta aqui ou pode ser essa resposta aqui, beleza, gente? Bom, gente, a aula de hoje é isso e até o nosso próximo vídeo, ok? Valeu!